Amigos e amigas, vamos almoçar. Olha, eu tenho almoço aqui de sexta-feira, dia 22 de março de 2024. Para você que acessa arroba Paulo Roberto Maciel, Maciel 7919. Você vai ao YouTube, Instagram, Facebook, blog, olha... Sabe o que é isso? Carambola. Dia de sexta-feira é dia de jejum para o católico. É dia de penitência, né? Eu me abstenho de carne. Então eu como outra coisa, menos carne. Então a carambola... Olha, tem mais um pedaço de carambola aqui. Pimentão. Queijo parmesão. Ó. Goiaba. Goiaba vermelha, muito bom. Mariola, é o doce de banana, né? Industrializada, é. Eu tenho um nonho aqui também, ó. Só que ele não está completamente maduro, mas mesmo assim eu vou comer um pedaço, ó, nonho. Está quase todo maduro. Shalom Adonai é uma expressão hebraica que significa a paz de Deus. É o que eu desejo para todos vocês que acessam meus endereços telemáticos, arroba Paulo Roberto Maciel, Maciel 7919. Shalom Adonai é em hebraico a paz de meu Senhor Jesus Cristo. Que o meu Deus, meu Senhor é Jesus Cristo. Olha aí. Em frente para a rua Humberto de Campos, em Colatina. Sol na Princesa do Norte do Espírito Santo. Céu parcialmente nublado, olha. Alguns lugares tem nuvens, outros não, olha. Lá no alto não tem nuvem, ó. Ou poucas nuvens, ó. Agora lá embaixo tem, ó. Tá quente, hein? Temperatura muito alta em Colatina. Shalom Adonai, a paz de meu Senhor Jesus Cristo.